Obrigado a todos vocês. Viu? Uma salva de palmas para os nossos astros. Abertos. Que isso. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Seu nome é mesmo? Qual que é? Evandro. Evandro, você veio com quem aqui? Eu vim com... a galera aí. É o pessoal ali. Tá. Você veio para um show do quê? Olha ali, ó. Lê, show de hipnose cômica, não é de dança. É. Não, mas eu sou dançarino. Você é dançarino? Eu sou. Não, mas aqui é um show de hipnose. Não, mas eu quero dançar. É que deu atrapalho. Não, não pode. O show, aqui no show atrapalha o show, tá? Pô, a gente tá tentando. Atrapalha um pouco o show, tá? Então vocês me desculpem. Tá, desculpa. Pode ser sacanagem, né, meu? Sim. Que isso. É. Mas não pode, hein? Infelizmente. A gente faz esse show há muito tempo, tá? Às vezes as pessoas querem começar, começam a dançar normal. E atrapalham um pouco o show. Então a gente não pede pra que não dance, que não pode dançar. Dança. É proibido dançar. Atrapalhando. Não pode, atrapalha. Atrapalha mais e mais. Esse final aí foi... Eu tava lá. Eu sei que você tava lá. Só que atrapalhou de novo. Chegou naquele nível que... Não quero atrapalhar, não. Não, eu sei. Onde você tá sentado? Fala pra mim, onde você tá? Ali, né? Ali? É naquela fila ali. Qual que é o seu nome mesmo? Evandro. Então você vai ficar de castigo lá. Ô, Evandro, segunda vez, pode. Cara. Vamos lá. Pô. Que absurdo. Não atrapalha muito o show, viu? A gente... Não pode. É, a gente fica tentando fazer o show. É normal, né? Porque atrapalha, porque é complicado, né? É um show que depende da participação do público. E quando a gente... Tudo bem? Tudo. O que aconteceu? Tá cheiroso. Hã? Tá cheiroso. Pô, mas você vai ficar me cheirando o show inteiro? Hã? Não, minha mulher que me deu esse perfume, mas é que você fica me cheirando, é. Hã? Generosa ela. Respira. Legal, só deixa eu fazer o show aqui. Obrigado, viu? Abertos? Que isso? Poxa. Tava lá, cara. Você tá cansado? Você veio pra relaxar no show? Essa era a intenção, né? É. Pô, tá, 3 vezes já atrapalhou. Ó, desisto, cara. Atrapalhou 3 vezes o show. Mas já. Você tava lá de castigo, né? Foi. Tava lá e até. Por que você voltou? Amigo? É. Foi a música. É a culpa do DJ, então, lá. É. Toca aí, DJ. Não, não, toca não. O show não pode. Só mais um pouquinho. Não, não, não. Você tá... Mas atrapalha. De... Atrapalha. É show de hipnose, não é show de dança. Senta aí, vai, porque é complicado, viu?